Oi, meu amigo cervejeiro, tudo bem? Vim aqui agradecer primeiramente a você ter acompanhado o canal TN durante o ano de 2022 e juntos apresentamos cervejas, conversamos, trocamos informações. E agora eu venho te desejar um feliz 2023 com muita paz, saúde, bênçãos de Deus, prosperidade e principalmente muita cerveja para vocês. E que em 2023 vamos conversar mais, vamos apresentar novas cervejas. Muito obrigado, vamos brindar agora juntos. Um grande salute. E nos vemos em 2023 com mais novidades no canal. Muito obrigado e até lá.